Variai, o seu que manai. Dum, dada, dum, dum. Ficari bambu, vai. Inti batina, vai. Variai, variai, o seu que manai. O tá que vale. Dum, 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 dum. Ao me conhecer, amado. Divai, ai, divai, ai. Gatari, serende. Ai, dinetai. Divai, ai, divai, ai. O seu que banai. Dum, dum, dum. Chakari bambu vai. Inchi bachina vai. Diwari ai, diwari ai. Kuchuki bai nai.